E aí, meu fera, que bom que você está aqui para assistir nossa aula agora, fazendo uma aula para gente interdisciplinar a química com a biologia. É isso mesmo, então agora nessa aula nós vamos falar de ligação de hidrogênio e as proteínas e o DNA. Então vale ressaltar o seguinte: que as nossas queridas, deixa eu só mudar aqui de cor, porque está rosa aqui, eu vou botar amarelinho que fica mais fácil, olha aí. As ligações de hidrogênio. Como você sabe lá na biologia, né? elas ajudam a estabilizar a estrutura da proteína, que são partes principais da pele, músculos e, e outros componentes estruturais dos tecidos animais. Elas são também, é bom frisar, responsáveis pela maneira como o DNA é capaz de transportar a informação genética. Nós vamos ver isso aí daqui a pouquinho. Né? Eu tenho aqui mostrando para vocês a estrutura do DNA. Né? Isso aqui é uma estrutura que eu peguei, uma imagem que eu peguei, que é a estrutura da mioglobina, que é a proteína que compõe os músculos. Então você sabe que as proteínas são formadas por aminoácidos. Então quando você estuda em biologia, ou quando você estuda em bioquímica na parte de química, eu vou gravar essas aulas, se, talvez quando você ter, veja essa aula já tenha sido gravado. Mas vale ressaltar o seguinte, que as proteínas são cadeias, elas grandes cadeias né, de aminoácidos. Esse é o que é aminoácido, hein? São cadeias que tem o grupo amino e o grupo, ficou horrível porque estava pequeno, deixa eu aumentar para escrever melhor tem o grupo amino, de amina, e o grupo do ácido carboxílico. Então, por isso que eles fazem aminoácidos. E a, a sua conformação espacial não é uma cadeia alongada, mas sim um envelopado como eu estou mostrando aqui é nessa nessa imagem para vocês aqui, certo? Então, ela ela se assim, é envolpado nela mesma. E aí, e aí entra o papel importante da dos ligações de hidrogênio justamente nesses envelopados. Por quê? Um dos motivos que faz com que é, ele se envelope dessa maneira são justamente as ligações de hidrogênio, que a gente estudou aí nas aulas passadas, né? Então, essas ligações de hidrogênios são formadas dentro da própria molécula, aqui dentro, certo? e essas pontes essas pontes é, fazem com que as moléculas vá se envelopando e se torcendo sobre ela mesma, aproximando partes afastadas, ou seja, ela vai se envelopando entre ela mesma e tal, e as pontes de hidrogênios vão ficando mais próximas e aí o que acontece quando você pega a água, que você passa a água do estado líquido para o estado gasoso, eu não sei porque eu estou fazendo ali em cima, já que o espaço é pequeno, né, Sandrão? Quando você pega, você já aprendeu isso, quando você pega a água do estado líquido e passa para a água no estado gasoso, o que é que você quebra, meu jovem? Você quebra a ligação química entre hidrogênio e oxigênio? Não. Você quebra uma interação intermolecular. E nesse caso, você quebra as ligações de hidrogênio. Pois é, então. Do mesmo jeito, quando você fornece calor para a água, você desfaz essas ligações de hidrogênio, a mesma coisa acontece com, com a proteína. Quando você fornece calor à proteína, quando você aquece a proteína, você faz com que ela perca a sua conformação espacial. Então, a gente diz que houve uma desnaturação. Desnaturação. Ou a proteína, para ficar mais bonito, a proteína fica desnaturada. Certo? como tá horrível aqui o pincelzinho para escrever. Beleza? Certo? E essas ligações de hidrogênio se ligam às duas fitas do DNA. E você estudou na biologia, né? Que são ligações covalentes fracas. Ou seja. Desnaturando-se facilmente. Isso significa que se separam e se ligam novamente com muita facilidade. Mas o nosso lance aqui não é a biologia e sim mostrar a a, a química, como está funcionando a ligação de hidrogênio. Numa proteína você pode ter não só ligação de hidrogênio, como você pode ter também Van der Waals e as outras interações. Mas o que me interessa aqui é a ponte de hidrogênio. Então, vamos pegar aqui o nosso o nosso querido DNA, né? Vou pegar aqui a, uma é, as regiões ricas em adenina e timina, né? Que se desnaturam se mais facilmente, que tem duas ligações de hidrogênio, né? Mas você lembra do DNA, né? O DNA ele tem, deixa eu escrever aqui DNA, nós temos aqui o DNA, certo? Essa figura aqui do lado, DNA, e as letrinhas você vai lembrar. As letrinhas de DNA, né? Adenina, tinina, guanina e... É, cinzenina, esqueci o nome daqui. Não, não outro aqui não, não interessa agora. Eu quando eu falo com meus alunos, meus alunos não riem demais porque eu falo adenina, cinzenina, Genina e canzenina. Certo? Por quê, galera? Porque, na verdade, meus parabéns aos professores de biologia, cara. Porque biologia é o maior assunto que tem no ensino médio. Putz, é muito grande. Entendeu? Eu fiz dois anos na faculdade de biologia e desisti. Eu vi que meu negócio era química e matemática mesmo. Mas voltamos para a nossa aula aqui, que o que interessa é que eu quero justamente lembrar você daquela que eu falei da. Eu falei para você da Gafon e do Fon. Então vamos lá. Olha só, eu tenho aqui as cadeias carbônicas. Você sabe que cada vértice é um carbono, então eu tenho um carbonozinho aqui. Eu vou fazer de preto, eu pensei em fazer laranja, mas não rolou. Carbono, carbono, certo? Tem um carbono aqui, um carbono aqui. Aqui faltou uma ligaçãozinha no desenho. Carbono, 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 bacana. Vamos ver, me identifica aqui se é fon, H-fon, fon-fon, fom, fom Me diga aí, vamos lá. Olha só. Isso aqui é uma interação, isso aqui é uma ligação, interação. Ele quer saber se essa interação seria uma interação ponte de hidrogênio ou não. Vamos ver. Eu tenho aqui o oxigênio ligado a um carbono. Beleza. Então o lado de cá já não já não obedece àquela regrinha. Assista a aula passada para você saber que, não, que regra é essa, hein? Assista a aula passada, misera, para você saber. Então, eu tenho de um lado, eu não obedeço à regra, mas do outro eu tenho hidrogênio, que é carregado positivamente, o nitrogênio, hidrogênio ligado ao nitrogênio. E aí sim, obedece uma das regras. Então, isso aqui é uma ligação de hidrogênio. O oxigênio, que é o negativo, pode não estar ligado ao hidrogênio, mas o hidrogênio está ligado a alguém do fom. Então, na verdade, o que eu tenho aqui é um font. Eu não tenho um H fom não tenho os dois lados obedece àquela regra que eu falei, né? Aqui também, olha só essa aqui. De um lado eu tenho o hidrogênio ligado ao nitrogênio. Obedeceu a primeira regra para ser Só que do outro lado, ó, o nitrogênio está ligado ao carbono. Então, de novo aqui eu tenho um fon. Aqui, ó, eu tenho ligação de hidrogênio aqui? Tenho sim, ó. Olha só, eu tenho o hidrogênio Ligado ao nitrogênio. Já obedeceu a primeira regra para ser HFO, mas na verdade é só FON Por que Só FON, Sandro? Porque o oxigênio está ligado ao carbono nesse caso, não está ligado ao hidrogênio. Então aqui todos três eu tenho ligação de hidrogênio. Eu já falei isso, já caiu uma questão, se eu não me engano, na FUVEST, eu foi na Unicamp, que ele dava uma estrutura de DNA, que eu não lembro qual é agora, qual era, mas que ele perguntava se existia é, ponto de hidrogênio ou não. Olha só. Tem ponto de hidrogênio aqui? Tem. Por que você não tem? Porque o hidrogênio, que é positivo, está ligado ao nitrogênio. É a primeira regra. O oxigênio, para ser h aqui tinha que ser hidrogênio. Mas não é, não é hidrogênio, né? Para ser h Então ele vai ser, meu aluno Fera, que assistiu a última aula, você já sabe que ele é só o aqui tem ligação de hidrogênio tem essa pergunta é ligação de hidrogênio tem ligação de hidrogênio sim tem e aqui é o que também FOM. aqui tem ligação de hidrogênio tem sandrão tem ligação de hidrogênio por quê porque um dos lados está obedecendo a regra e qual é a regra o hidrogênio tem que estar ligado ou ao nitrogênio ou ao flúor ou ao oxigênio e é o que está acontecendo aqui o outro lado Diz, para ser agafo, né? Diz que o nitrogênio, o oxigênio e o flúor tem que estar ligado ao hidrogênio. Mas é o caso que não acontece, né? Porque eu tenho dois carbonos aqui. Bacana? Então, você veja. Olha só que legal. Se o cara perguntasse uma questão. No DNA, o G ligado a C, quantas ligações de hidrogênio tem? Você iria responder, ó. Um, dois, três. E quantas ligações de hidrogênio nós temos? Aqui também a ligação de hidrogênio, tá? Na... Ou oh, na. Como é que é o A? Esqueci agora o, o A. É... Adenina. Adenina e timina. Então eu tenho duas ligações de hidrogênio. Agora olha só. Deixa eu fazer uma observação para você. Eu tenho um carbono aqui, não tem? Esse carbono está ligado a hidrogênio. Ele, tá faltando... Ele tem três ligações. Ó. Um, dois, três. Está faltando, né? Completar as ligações aí. Galera, eu pergunto a você. Essa interação. Entre esse carbono aqui, entre esse hidrogênio e esse oxigênio. O hidrogênio é positivo, o oxigênio é negativo, beleza. Isso aqui é uma interação, ligação de hidrogênio, vamos analisar para a gente ver. O hidrogênio está ligado ao carbono. Então, não obedece a regra que para ter ser H o hidrogênio tem que estar ligado ou ao nitrogênio, ou ao flúor, ou ao oxigênio. Não está acontecendo. O oxigênio do outro lado está ligado a um carbono. Para ser um HFO, para ser uma ligação de hidrogênio, já que o hidrogênio não está ligado a nenhum desses três, o oxigênio devia estar ligado ao hidrogênio, mas não está. Então, na verdade, essa interação aqui, meu amado, não é uma ligação de hidrogênio. Ela é uma ligação de pólo, de Está vendo como eu disse a você que... O DNA tem outras interações que não seja só ligação de hidrogênio, também tem interações de Van der Waals, certeza, né? essa força força de atração é, não especificada é entre átomos com capacidades de, de, é, de fecharem sobre si mesmo. Né? Isso aí, mas isso aí é mais na aula de, de, de ligações de bioquímica. Né? Então, galera, então fazendo um parâmetro. Veja como a, a ligação de hidrogênio ela é importantíssima. Aqui, ah, no, na proteína e no DNA. Bacana, galera? Espero que tenham gostado dessa aula, dessa, dessa interdisciplinação. Interdisciplina, que hoje está difícil, hein? Essa parte que eu interdisciplinei com biologia. Certo? Um abraço e continua aqui com a gente. Não vai embora, não. Até mais!